Fala pessoal, beleza? Queria agradecer pelos 10 mil inscritos, batemos a marca, estou muito contente. Quero dizer também que vou continuar postando cada vez mais vídeos, estou ficando mais tempo em casa, estou tendo mais tempo para produzir. Inclusive, muitos desses vídeos eu já subi para o YouTube. E quero lembrar vocês, sempre deixem nos comentários sugestões de outras músicas, porque isso me ajuda muito a escolher quais aulas eu vou fazer aqui para o canal. É isso aí, curte e se inscreve no canal e vamos que vamos!